Oi, gente, tudo bom? A maquiagem de hoje já tá no clima de Dia dos Namorados, bem romântica. Ela é inspirada na música Leve Love do Daniel Salve, que pra quem não sabe é o diretor de Disney in Concert, nem amo, né? E ele é cantor, ele é compositor e por um acaso ele também é meu professor de canto. Olha, altas revelações nesse vídeo, hein? Ninguém sabia que eu fazia aula de canto, hein? Bom, a maquiagem tá bem romântica, como eu disse, com um degradê de rosinha cintilante, um suave cut crease esfumadinho, um esfumado vinho com um pouquinho de preto. E no lábio eu usei um tom neutro, mas assim com uma emoção, né? Que é o Bella da nossa coleção que vocês amam, né? O batom mais vendido da minha coleção super queridinho. Olha só, vocês vão ouvir agora um trechinho da música Leve Love. Mais amor, por favor, leve love por onde for. Tem mensagem mais fofa que essa? É tudo isso que eu desejo pra vocês e pro planeta. Vem ouvir, vem. Seja luz, seja cor, leve love por onde for, leve love por onde for, leve love por onde for. Mais amor, por favor, leve love por onde for, leve love por onde for, leve love por onde for. Muito gostosa a música, né? Depois eu quero todo mundo ouvindo e me contando se ela ficou ou não ficou na cabeça, porque, gente, fica muito na cabeça, é uma delícia. Vamos ao tutorial? Para começar, eu vou pegar uma sombra vinho, que é a Sketch da MAC, e vou aplicar em todo o côncavo, que é onde o pincel afunda. Eu aplico primeiramente com o pincel desses tipo de lápis, sabe? Esse pincel pontudinho. E eu faço uma marcação levando para fora. É uma marcação que fica bem ruinzinha, tá? Mas a gente vai esfumar na sequência. É que a marcação me ajuda a localizar bem esse vinho, tá bom? Agora eu vou esfumar com o pincel fofinho, aquele movimento bem suave, com pouca pressão no pincel, para já ir apagando o tom conforme ele chega perto da sobrancelha. Abaixo da sobrancelha já tem aquele clássico lápis bege que também facilita esse degradê, né? O vinho vai encostando no bege, ficando mais claro. Vou pegar corretivo, um pincel bem pequenininho e firme, e vou fazer uma base bege cremosa em toda a pálpebra. Eu vou aplicar normalmente, e quando eu chegar ali, onde, mais ou menos na dobrinha do olho, onde o pincel começa a afundar, eu vou fazer um arquinho, deixando bem marcadinho, pra ficar tipo um cut crease, sabe? Desse jeito, tá vendo, ó? Tem que ser um pincel bem firme e bem pequenininho para você conseguir uma precisão legal. É um pincel de corretivo mesmo, aquele com cerdas sintéticas mesmo, tá? Faz essa base bege, no caso branca, enfim, branco meio bege, você que sabe, tanto faz. Agora eu vou pegar uma sombra bege e vou aplicar no cantinho interno, mais ou menos até um terço da pálpebra. O legal desse corretivo é que ele já funciona como um primer, né? Porque a sombra fica muito pigmentada. No centro, eu vou aplicar uma sombra rosinha cintilante, que é essa Swish da MAC. Aplico ela por cima do bege e vou trazendo um pouquinho para fora, levando um pouquinho para fora. No outro cantinho, eu vou aplicar uma sombra que é um rosa mais escuro para ir formando degradê, né? Essa é a Cranberry, que é tipo um rosa meio rubi, assim, é linda essa sombra. E sempre cuida para as divisões das cores ficarem bem esfumadinhas. No resto do canto, eu vou voltar para a sombra Vinho Sketch e vou aplicar. Como tá o corretivo, ela fica mais escura nessa parte do que no côncavo, mas é legal isso, tá? Tipo, é isso mesmo que a gente quer. Levo chegando ali no cantinho externo, aí eu esfumo para deixar esse cantinho arrumadinho, sem nenhuma marcação feia, tá vendo? Eu sempre falo tá vendo, e eu sei que vocês estão vendo, mas eu falo tá vendo, gente. Eu não sei, é uma coisa que sai de repente, tá? Eu sei que vocês estão vendo. Eu volto pra sombra, quer dizer, eu volto não, permaneço na sombra vinho, pego um pincel fofinho daquele que eu amo, pequenininho, e eu esfumo para melhorar ainda mais o acabamento. Aproveito e levo rente aos cílios inferiores, esfumando de leve. Esfumar é a palavra, né, gente? É a que eu mais uso no tutorial inteiro, depois de tá vendo, que é a frase, né? Tá vendo e depois tô esfumando. É o que eu mais falo, eu sei, mas aqui não tem jeito. Agora eu pego o lápis preto, eu vou aplicar na linha d'água, e também rente aos cílios inferiores. Só do meio pra fora, dando aquela borradinha bem suave, tá? Borradinha dá até medo quando a gente fala isso, né? Mas depois você borra primeiro, depois você esfuma. Eu levo rente aos cílios superiores. Eu não vou usar delineador, então eu apego o lápis só para dar uma escurecida na base dos cílios, porque acaba ficando um pouco de sombra sujando ali. Quando você escurece essa base dos cílios, parece que eles até são mais volumosos. Sombra preta opaca, o mesmo pincel que eu usei para aplicar o corretivo, só que eu limpo ele, né? Senão não funciona. Eu vou esfumar sombra preta opaca por cima do lápis, tanto rente aos cílios inferiores como rente aos cílios superiores.
bem tranquila essa parte. Vou aproveitar agora que eu tô com a sombra preta e vou marcar mais ainda a região do cut crease, mas de leve, sabe? Com um movimento bem suave. Volto pra sombra vinho, é que eu mais uso no tutorial todo, e dou aquela esfumadinha final, né, gente? Pra ficar aquele acabamento legal, porque eu tenho mania de esfumar, não tem jeito. É o que eu sempre digo, na dúvida, esfuma mais um pouco, pra essa maquiagem ficar boa, pra ela ficar linda na selfie, pra sua inimiga não te derrubar com um comentário negativo sobre a sua make, entendeu? Então esfuma, na dúvida esfuma. Vou esfumar também rente aos cílios inferiores pra deixar o marronzinho, pra deixar o pretinho com aquele sombreado vinho por baixo, porque fica bem natural, bem bonito. Finalizei com cílios postiços, é o Juice Volume 05 da First Kiss, da Kiss Nova York, e o nosso degradê suave, leve love, romântico, dia de namorados, casamento, enfim, qualquer ocasião fofa, maravilhosa, você pode usar essa make, está pronto. Pele bem leve, com um pouquinho de iluminador e bronzeador, pó bronzeador. E no lábio, como eu já disse, o batom Bella, que é esse tom de... É um tom de rosa escuro, meio marrom, difícil de definir, né? Se você gostou do vídeo, dá um like e não se esqueça de baixar a música Leve Love, que tá aqui o link, eu vou colocar no vídeo também no box do YouTube. E use a hashtag Leve Love para postar suas mensagens de amor aí pro mundo. Mais amor, por favor, né, gente? E olha só que máximo, várias outras gatas maravilhosas, blogueiras amigas que eu amo também fizeram vídeos inspirados em Live Love. Vou colocar o link aqui no box do YouTube e no post, tem que ir lá conferir. E também tem os links do Dani, um link de um financiamento coletivo que tá rolando no Kikante para ganhar CD, participar do show, camiseta, lambi-lambi, enfim, clica para conferir. Um grande beijo, espero que vocês tenham gostado e entrem mesmo na onda de Live Love. Baixe a música que tá de graça, tem o link também, tá bom? Desculpa a voz fanhosa, estou resfriada ainda, mas vai passar, eu tô super animada, vai passar. Beijo, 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 obrigada por tudo. Tchau, tchau.